Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Dá oi, Dora. Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Mas antes de tudo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá? Bora lá. Gente, não repara não que eu tô com a cara um pouco amassada, mas é porque eu tentei dar um cochilo ali. E eu acho que eu dei um cochilo de 20 minutinhos só, não foi? Foi. E mesmo assim, quando eu comecei a pegar no cochilo, a gente fica assim, sabe, que você cochila e não cochila ao mesmo tempo? Mas qualquer deitada que você dá, a cara já amassa, né? Mas tá bom. Gente, domingo por aqui. E a gente vai gravar pra vocês um arrume-se com a gente pro culto de domingo. Culto de domingo. Vocês pediram a gente bastante, não só aqui no canal, mas também lá no Instagram. Vocês estão mandando mensagem no direct. Paty, eu tô com saudade de assistir. Arrume-se com a gente no puro do culto de domingo. Grava, grava, grava. Então, vambora gravar. E aí, eu falei com Dora. Dora tá aqui preparando. Vai preparar, na verdade? O que você vai preparar, Dora? Vou preparar um mingau de maizena. É, era um lanchinho da tarde. Tem pão ali, tem biscoito, mas ela disse que não quer, não. E aí ela disse que vamos quer... inventar moda. Inventar moda, quer mingau de amido de milho. Sofia também disse que quer, então também, né? Fazer. É rapidinho também, não adora. É. E aí, qual que é a receita? Deixa eu virar aqui e aí eu mostro ela. Gente, eu vou colocar 2 xícaras de leite. Cada 1 xícara de leite, você usa 2 colheres de açúcar e 1 de amido de milho. Faltou só 2 dedinhos de nada? Agora eu vou colocar o amido. Quantas colheres de amido? Vou colocar 2. 2 colheres. Aqui tem que ter cuidado, senão cai no fogão aqui. Coloca mais rasinho, Dora, senão vai ficar muito amido. Ele vai engrossar demais. Sim? É. Aí, agora o açúcar. Quantas de açúcar que você vai usar? Vou colocar 4 colheres. É bom colocar mais rasinho, como você colocou menos leite, pra não ficar muito doce. Tá. Vou pegar a espátula aqui pra mexer. Essa pequenininha aqui, que ela é mais prática. Primeiro eu vou mexer sem o fogo tá ligado. Depois eu vou ligar o fogo pra engrossar. É porque o amigo, ele tipo gruda aqui no fundo, aí você tem que tirar. É um arrume-se com a gente com receitinha. É. Tá bom, agora eu já vou ligar o fogo. E aqui é sem mexer, sem parar, porque senão o amigo começa a criar aquelas... Como é que chama? Ele tipo começa a embolar. É, começa a embolar. E aí, a hora que você vai comer, fica um pouco ruim. E aí, pra deixar lisinho, você tem que mexer sem parar. E ficou pronto. Olha só como é que ficou. Dizendo, Dora, que esse é o primeira vez dela que ela faz, que fica super lisinho, é? Isso, que porque os outros... A última vez que eu fiz, ele ficou... cheio de gruminho e ficou grosso demais. Aí, esse aqui eu acertei no ponto. Aí, ó, talvez é porque os outros você tava fazendo o olhômetro, né, não? É. Esse aí você fez no, na, a receita certinha. Uhum. Deixa uma rapinha aí pra mim. Tá, vou deixar sempre assim. Passar a espátula aqui do lado, ó. Lamba, é isso, faz assim e passa ali. Será que ficou bom? Não acho. Que Sofia, pra você. Você vai colocar, deixar ele assim ou vai colocar toddy ou canela? Os dois? Você gosta que coloca canela? Eu acho que você não gosta, não. Eu vou deixar metade toda e metade. Ah, você já deu oi pro pessoal? Oi, gente, é a paz do Senhor. Você gosta de mingau de amido? Eu amo. Você vai lá tirar o aparelho, guarda ele lá. Uhum. Pra você lanchar. Tá quente, cuidado pra não queimar a língua. Vê aí como é que ficou, se ficou realmente bom. Ficou bom? Ficou no ponto. Lisinha ainda. Aí. Conseguiu preparar o lanche da tarde. Uhum. Você vai colocar toddy no céu? Um pouco. Deixa eu pôr um pouco também. Ixi, pega outra colher lá.
assim ele já fica bom. Mas quem pode ainda fica mais gostoso. Tá quente! Tá bom. As galinhas saiu tudo correndo. Um pouquinho. Vira ela assim, ó. Ah, é só um pouco, sai pro do lado, né? Ah, tá, entendi. Pode ir tudo lá. Pôr só um pouquinho, porque... Pôr só um pouquinho, uma colher cheia. Aí. Olha lá, como é que você viu, fez? Ela dividiu dela, ó. Fica bom assim? Uhum, isso agora fica tudo. Pois é, então vai lá, lancha rapidinho lá pra gente poder começar a arrumar pra ir pra igreja. Tampa o Todd aí, Sofia, guarda lá. Viu? Vai usar colocar mais? Não. Vai não? Vai lá, toma café lá logo. Café não, né? Vai tomar o mingau lá logo. Gente, eu e Sofia já tomamos nosso mingau. E, inclusive, tava uma delícia. E agora, já são 4 horas e nós temos que estar lá às 6. E eu já tenho que tomar banho correndo, porque a coisa que eu mais me atraso é pra lavar esse cabelo e finalizar ele. E eu já até decidi a roupa que eu vou. Eu vou com essa calça aqui, que ela é wide leg, com essa blusa aqui, que inclusive é marrom, né? Com essa blusa aqui do ursinho, ó, que tem um desenho do ursinho. Dora já tomou o banho dela, já tá aqui penteando o cabelo. Sofia já correu logo pra tomar o banho dela também, né? Isso aí. E como é que é a finalização que você tem o costume de fazer? É mais ou menos assim, ó. Já ensinei até aqui pro pessoal, mas eu vou ensinar de novo, ó. Passa a mão assim, passa outra assim e puxa assim. Faço isso. E sacode. Uhum, e amasso. Mas isso depois que você passou o creme... Deixa úmido, é isso? É isso aí. Ah, e pra finalizar, depois que você já fez essa parte da finalização, por último? Eu uso a gelatina, pra ajudar a dar uma definição maior. Ah, tá. Sofia vai com essa calça jeans aqui, ó. Calça jeans dela que a gente comprou aquele dia pra ela. E esse body bege. Vai combinar com Dora, né? Que Dora tá ali de blusa... É um marrom bege, não sei. E a calça jeans também. E o vestido que eu vou, gente, deixa eu mostrar pra vocês. E mozinho não perde tempo, né? Já comendo o pão de sal dele. de jeito é bom. Você tá doido? Comer um pão com manteiga? Não tem manteiga, não. Tem não? É pão puro? Pão puro com café. Oh, gente. Mesmo assim é bom, né? Demais. Você tá doido. Você tá bom mesmo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui a nossa roupa. Olha só. Você vai com essa blusa preta aqui, que foi a que ele ganhou no Dia dos Pais. Vai com essa calça dele bege. E eu vou com o meu vestido preto com bege. Então, a família toda vai combinando. Vocês perceberam que eu e o mozinho vai de preto e bege, apesar de que essa cor aqui tá muito diferente daquela, né? Porque lá tá mais um verde, esse aqui tá mais pra um marrom. Tá, tipo, combinando com a blusa de Dora, eu acho. E aqui lá, acho que tá combinando mais com o body Sofia, não sei. Mas, mesmo assim, nós estamos tudo numa paleta só, né? Tanto eu e o mozinho, quanto as meninas que vão com calça jeans também. E aí, turma? Pronto? Não. Prontinho, prontinho? Não. Agora chegou minha vez de tomar banho. Eu e o mozinho. Deixa eu ver, Sofia, seu look. Olha o look dela. Calça jeans e body bege. Combinando com a irmã. E a finalização? Olha lá, ó. Dora tá com os cabelinhos pequenos na frente. É cabelinho novo, é? Que nasceu? É, era meus baby hair, só que cresceu, ó, o tamanho. Mas esses baby hair aí, foi você que cortou? Ou ele, eram uns, aqueles baby hair que você fala, é porque você fazia mesmo os baby hair assim? Com eles. Eu não cortei, gente. Ele é porque aqui, ó, eu sou meia... Tenho tipo meio falha de cabelo. Aí eles nasceu aqui, ó. Tá, só que já assim. Tá grande, aí fica meio estranho. É. Aí eu tenho que, tipo, finalizar eles. Aí depois você coloca, tipo, ele por dentro, né? Gente, agora eu que vou pentear meu cabelo, ó. Deixa eu ver o tamanho do seu cabelo. Ó, Sofia, essa escova parece que não tem nem quase os negocinhos mais, ó. Nós tá precisando comprar outro, vou ter que comprar outro urgente. Olha o tamanho do cabelo de Sofia. O cabelo seu cresceu demais. O cabelo seu e de Dora tá enorme. Muito bonito. Colocar aqui essa faixa que é do meu vestido.
vou passar meu o desodorante, né? Passar meu body splash. Aqui também, ó. E o desodorante. Vou passar. Trocamos. O creme. Perfume. Tô pronto. Gente, meu pai já tá calçando um sapato aqui, ó. Isso aí, eu já tô quase pronto. Ó. Oh. Ah não, quer dizer, tem que passar um creme, passar um perfume, né? Ele já tá calçando aqui pra ficar estiloso, né? Fica bonito. E ainda tá combinando com sua blusa, porque o seu sapato é preto, e vermelho aqui é vermelho. Uhum. Bichinho. É. Agora eu vou passar o perfume, vamos lá? Vamos. Passar aqui o meu perfume que foi recebido, ó. Caiaque. Então você vai ficar cheiroso. Eu uso o creminho também. Pra tirar o ressecado da pele. E agora você vai ficar muito cheiroso, cheiroso, né? Olha o look dele, ó. Sapato. Calça, essa blusa. Ela tá cheiroso. Bom demais, não tá? Tá. Pois é. E eu já tô pronto, então. Sapato, cabelo, creme, perfume. Você tá pronta, Sofia? Tô quase pronto. Ah. Falta o sapato. É, falta o sapato. O mozinho tá no banheiro terminando também. Terminando, mozinho? Quase, vim aqui fazendo o cabelo. Inclusive, eu quero até mostrar pra eles como é que eu faço esse penteado. O processo aí. Tá, você tá conseguindo me enxergar bem aí? Porque eu tô gravando ali pro shorts também. Acho que é melhor pro vidro, pro espelho. Tá. Ó, pra fazer esse penteado é muito simples, porque meu cabelo tá crescendo bastante. Deixa eu só desligar aqui, na hora que eu for colocar. Meu cabelo, gente, ele tá crescendo bastante, graças a Deus, né? Aí tem um penteado que eu encontrei, que é o que eu tô, assim, gostando mais no momento, né? Essa fase de que eu cortei o cabelo... É, tem, como é que fala? Cada época, cada vez que meu cabelo crescia um pouquinho, eu encontrava um penteado diferente. E esse é o da fase agora. Então, eu pentei o meu cabelo, já passei creme gelatina aqui assim, vou penteando ele todo assim, ó. Ai, vou penteando tudo, eu não vou pros cachinhos não, porque os cachinhos não podem sair não, entendeu? Isso depois que eu já lavei, já secou, acho que tem 2 dias aqui de day after gel. Day after significa... É você somente dar uma ajeitada nele sem lavar, entendeu? Aí eu uso um cadarço de sapato, isso mesmo, cadarço de sapato. Agora eu vou gravar pra cá que eu tô mostrando. Vai ficar estranho, não vai? Não. Uso o cadarço de sapato, aí eu venho e coloco assim no pescoço, ó. Eu até meço assim pra ver se tá certinho. Jogo ele aqui. Peraí que tá vindo um cabelo pra cá. Aí, ó, joguei ele aqui. Agora é a hora de eu fazer tipo um nó aqui, ó. Tá vendo? Aí eu venho puxando, ó, apertando e puxando. Aqui atrás eu até subo ele aqui um pouquinho. Viu como é que é a mágica? Aí eu venho mais uma vez aqui pra trás, ó. E faço isso aqui. Inclusive eu até dou um nó mesmo aqui, ó, mas não aperto muito não, senão depois pra tirar é ruim. Conseguem ver, né? É. E essas pontinhas aqui, ó, eu escondo elas. Eu dobro e escondo. Essa daqui, dou uma dobradinha também. E escondo, ó. Escondi. E não acabou ainda, não. Aí agora eu uso aqui o pente gafo pra me poder dar uma modelada aqui nessa parte. Dá um cutucado aqui no cabelo. Pra ajeitar ele, né? Dá um volume. E vou fazendo isso aqui, ó. Aqui atrás parece que ficou até mais alto aqui, ó. Essa parte. Aí eu vou arrumando até eu ver que tá bom. Aí eu sempre venho e pergunto, mozinho, se tá parecendo um brócolis, se tá parecendo... Então agora é um coentinho verde. Como é que é? Coentinho verde agora. Se tá parecendo um coentinho, se tá parecendo uma coisa... Aqui, essa parte aqui eu tô percebendo que aqui tá mais alto, ó. Não tá, mas... Tá um pouquinho. Um pouquinho mais alto. Aí eu venho e puxo aqui, ó.
Só pra ficar do meu tamanho, mas... Só isso aqui que eu tô encacotada com isso aqui, ó. Bom, vou dar uma ajeitadinha nele. E é assim, mas aí faltou uma coisa. Vem com a gelatina sem sabor, escova de dente mais velha, que eu não uso pra dente, eu uso só pro cabelo. Pego um pouquinho de gelatina e vou dar aquele charme aqui na frente. Gelatina sem sabor? Não, oh meu Deus, gelatina de cabelo. Eu falei gelatina sem sabor? Ai, ai, receita. Eu acho que eu tô tão pensando cor de comer. Eu venho e faço uns baby hack. Esses baby hair, quem me ensinou a fazer foi Dora. Tem hora que eu faço uns pequenininhos, tem hora que eu faço uns grandão. E é assim mesmo, ó. Eu consigo fazer 2 a 3 aqui. E aí, desse lado de cá, do mesmo jeito, eu sempre vou pegando um pouquinho de gelatina ali. É bem facinho e é um penteado que dá um charme. Eu acho que eu tô, todo canto que eu vou com esse penteado, né, mãozinho? Uhum. Mas esse penteado aí ficou super bem. Caiu bem. Ah, combinou? Combinou. Ai, peraí, esse aqui saiu. Aí, ó, vocês disse que tava com saudade de penteado novo, aí é um penteado pra quem tem cabelo mais... Até pra quem tem um cabelo maiorzinho que o meu, assim, também dá pra fazer. Faço aqui. Esse aqui deu pra puxar um tiquinho, esse aqui já não tá dando, ó. Sei nem quantas horas. Sei nem se já tá dando 6. Aí não finalizou ainda, não. Vem aqui com mais um pouquinho de gelatina... E pego aqui, pega rapaz, pega o mozinho, puxa assim, ó, só pra dar um charme, aqui desse lado também, tem umas vezes que eles não querem ficar de jeito nenhum, sabe, aí esse aqui ficou bonitinho, esse aqui já ficou assim, ó. Aí eu vou e coiso ele pro outro lado pra me ver, aí ó, já melhorou, tá vendo? Aí meu penteado ficou assim, esses que fica saindo aqui eu jogo pra trás da orelha e meu penteado ficou assim. Agora eu vou passar aqui meu batom. Esse batom aqui, nossa, passei rendente. Dente. É o Nude. Não tem cor, não. Só tem uma seguidora que me deu. Vou aproveitar e já passar aqui também um hidratante corporal, que também foi a mesma seguidora que me deu. Muito cheiroso. Passar aqui para as pernas ficarem igual perna de lagartixa, aquela pele seca. E vai aproveitar também e calçar a bota, né? E vou aproveitar e já calçar a bota também. Tava aqui... tirando uns cabelinhos da perna, tava usando essa maquininha aqui, ó, que é boa demais, gente. Essa maquininha aqui é tão antiga, foi uma outra seguidora que mandou pra gente. Eu acredito que já tem mais de 2 anos, se não me engano. Eu acho, não é certeza não. Mas é muito boa, eu uso até hoje. Já estamos pronto, indo pra igreja, gente. Nossa, a imagem ficou boa, viu? Nossa. É porque a gente ligou aqui, ó. Quebrou. Daqui, dali, tudo pra clarear pra vocês. Mas chegar lá na igreja, a gente mostra pra vocês o nosso look, como é que ficou direitinho. Mas as meninas tá ali, ó. Que tanto de papel é esse aí? É de Sophie. Meu Deus. Ela levou pra roça, gente. O Marrocel tá tão bonito, né? Toda vez que a gente vai pra igreja, assim, mais cedo, a gente vê esse entardecer, assim, tão bonito. O céu, tipo, ele fica colorido, né, mozinho? Fica. Já tá, o sol... sumiu já praticamente, mas ainda tem os reflexos dele, ainda, né? Então fica bonito. Ainda tem. Aqui mais ou menos uns 5 minutos que a gente chega lá. Uns 8 minutinhos a gente chega lá e eu mostro pra vocês como é que a gente ficou. E hoje eu não vim de chinelo não, viu? Do jeitinho que eu calcei a bota lá dentro de casa, eu andei com cuidado no quintal, aí eu já vim pra dentro do carro. Quer ver eu apagar as luzes, você vê a diferença que fica? Meu Deus, tem ninguém aqui não.
Ai, ai, fala é nada. Nós ficou de mostrar o look pra eles, nós não mostrou o look. Já desfez o look, Sofia. E nós estamos ainda aqui, né? Mas eu tô com vestido, mas já tirei a bota. Mas a gente saiu da igreja lá, a gente já saiu um pouquinho tarde. E aí a gente foi pra pizzaria lá da minha cunhada, comer uma pizza, ficamos batendo papo lá. Filmei só um pouquinho as meninas comendo, né? E aí a gente chegou aqui também e já vamos dormir. Já tá tarde, quantas horas, mano? 11h17 da noite, gente do céu. Isso que Dora tem que acordar cedo amanhã. Quantas horas você acorda, Dora? 5h30. Será? Oxi! Na verdade, o alarme é pra tocar 5h30. Mas ele fica tocando, tocando, tocando até 6h30? Diz que 6h10, 6h15 eu tô chamando ela. Oh, tá vendo? Mas é ainda mais agora que tá tarde, né? Duvido que ela vai conseguir acordar 5h30. Mas enfim, gente, eu tô passando aqui agora pra poder finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar aí mais uma vez. Da próxima vez a gente vai tentar gravar mais detalhado, né, mozinho? E teve outra coisa também, gente. Ai, enquanto eu tava ensaiando lá no louvor, que eu poderia ter gravado um pouco também, né? E não gravei. Mozinho, ele saiu com as meninas e foi passear, foi dar uns rolé com as meninas aí. Foi. Onde que eles foram, Sofia? Vocês foram? Rodando a cidade pra cima. A pé? Foi rodar a pé, gente. Ficou andando por lá e eles também esqueceu de gravar. Mas é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. A gente andou. Andou, né? Fez uma caminhada. Muito obrigada, gente, pelo carinho sempre. Fiquem todos na paz e nós esperamos no próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau, gente. Um abraço. Tchau.